Olha a chance! Olha o gol! Do americano! Gol do americano abrindo o placar no segundo tempo, né? Um jogo que está muito arrochado, um jogo muito bem jogado, tá um jogo bonito aqui, mas o americano sai na frente, 1 para o americano, 0 para o Atlético Paraibano. Já deixa seu like aí, curte, comente, compartilhe, é um gol aí com oferecimento da Celharia do Negão. Se você está precisando de portões aí de qualidade, né, grandes e reformas aí em geral, procure meu amigo, a Celharia do meu amigo Negão, aqui na cidade de Aroeiras. Valeu, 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 forte abraço.